Fala galera, nós somos Quadrinheiros, estamos aqui para convidar vocês para o lançamento do nosso novo livro, está saindo do forno aqui pela editora Criativo, Quadrinhos Através da História, As Eras dos Super-Heróis. Vai ser dia 17 de setembro, domingo agora, no Jazz Resto e Burger. Qual que é o endereço lá? Fica do lado do metrô Ana Rosa, na Vergueiro, 2080. E aí a gente vai fazer uma palestra nesse dia. Isso. Começa às 3 da tarde a palestra, vai das 3 às 6 o lançamento. Então a gente está convidando todo mundo para ir lá, para falar com a gente, ouvir o que a gente vai falar sobre o livro e comprar o livro e comer um hambúrguer lá e tal, e é isso. Bom, o que que você vai encontrar nesse livro? Vocês que acompanham o nosso trabalho faz um tempo, vocês sabem que a gente já dava um curso chamado Quadrinhos na História, que a gente pegava praticamente todo o período de criação de super-heróis do século XX até o início do século XXI, né? Então esse aqui é o, digamos, não é o livro transposto, não é É o o curso curso transposto. transposto, mas ele se originou do curso, né? Então aqui tem uma nova pesquisa, né? E basicamente é isso que você vai encontrar aqui, né? As eras dos quadrinhos, se elas existem ou não, tem uma discussão interessante, porque tem gente que defende a periodização por eras, outras pessoas que Que dizem não. que não, que é uma divisão equivocada. A gente faz essa discussão e explica por que que ela é uma discussão válida assim. Dentro então dessas eras a gente propõe a nossa, né, a nossa versão também, porque não há muito consenso entre pesquisadores, fãs e criadores de quando O que começa. seria exatamente, qual que é o certo, qual que é o errado? Então a gente dá a nossa, digamos assim, a nossa conclusão, a nossa visão sobre o assunto e também abordando os aspectos técnicos, né, além dos aspectos historiográficos da questão também. Nos aspectos técnicos mais com Maurício, mas também a gente vê também como que os acontecimentos históricos influenciam cada era, né? Então tem esse movimento também entre história e história em quadrinho, como que uma coisa está entrelaçada à outra, como que os super-heróis em cada período eles representam. Aquela sociedade, aquele momento histórico, né? Aquele pensamento, aqueles Isso, valores e tal. isso. Como que cada era reflete o contexto histórico por qual ela passa, né? Como toda obra de arte, né? Ela faz isso, né? Então é isso tudo que você vai encontrar nesse livro, tá? Na nossa palestra também a gente vai abordar Vai alguns falar sobre aspectos isso, dessas questões. É isso aí, tá todo mundo convidado, dia 17 de setembro, domingo agora, das 3 às 6 no Jazz Resto e Burger, pertinho do metrô Ana Rosa. Bom, o livro está em pré-venda pela Criativo, então tem os links aqui embaixo, link da pré-venda, tem o link do evento que a gente está divulgando, então ajudem a divulgar também, espalha para a rede de vocês, e o link do nosso post no blog, que a gente fala um pouco sobre o livro, né? E é isso, então fica o convite aí para o dia 17, a gente espera encontrar vocês lá. Até lá.